Aqui é Jobby Boy, nós aí, por uma Curitiba melhor. Graças a Deus, obrigado ao prefeito Rafael Greca e sua Secretaria de Manutenção de Escadas. Obrigado por essas duas escadas aqui na Curitiba Nova Esperança, Tuba 1. Vai ajudar muitas pessoas que pegam ônibus sentido Cabral e Linha Verde. E eu agradeço muito o coração por mais essa obra concluída aqui na Curitiba Nova Esperança. Aí a escada restaurada, antes quebrada por causa de um acidente de carro. Agora, né, tentarei não ser atropelado. Do conjunto agora está iluminado por luz LED, né? Agradeço também a Secretaria de Iluminação Pública. Todo conjunto, ó, até o farol do saber, a linha verde, até o ponto lá embaixo, ó, iluminado. Suou pegar a numeração dos postes, mas vale a pena. Agora vamos cruzar a faixa aqui, né? Pra tá não ser atropelado. Agora nós temos a segunda opção de escada. Ninguém vai mais se embolar, ninguém vai se machucar mais. Aí a escada. Obrigado. Prefeitura Municipal de Curitiba, Rafael Greca, prefeito. Com mais essa obra aqui no Atuba 1, conjunto Vila Nova Esperança. Aproveitar que não está vindo carro, né? Aí, galera. Graças a Deus, hein? É isso aí. Por uma Curitiba melhor, Jobby Boy, nós aí. Obrigado aí, prefeito Rafael Greca. Tamo junto.